Fala pessoal do YouTube, beleza? Então, estou aqui retornando aqui com mais um vídeo detonado de The Matrix Patch of New para PlayStation 2, certo? Então minha gente, vamos continuar aqui, temos 4 pessoas para salvar. Eu vou escolher essa aqui, ó, que é a Capitã Niobe. Eu vou escolher ela, tá? Vou selecionar ela. Aí o Neo vai voando até lá. Que demora um pouquinho. Ah, não tá indo rápido. Vou tentar não morrer, me desejem sorte. Pena que não dá pra pular. O controle tá tremendo aqui. Beleza. Neo, I'm pinned down. Mata um guarda qualquer. Vamos pegar as armas dele. É só pegar a arma dele e sair metendo. É só pegar a arma dele e sair metendo bala em todo mundo, tá, gente? Só isso. Nem precisa dar golpe, é só atirar. Tá, curtindo. I'm damn glad to see you. I blew the door behind me. Ela é a Capitã Niobe. Nowhere. We have to go back the way you came in, right? Let's go. Look out! Ah, fala sério. 3 agentes. Mr. Anderson, there's nowhere you can go where we can't follow. Vai descartar. Tem que bater nos agentes. Toma um chutão no meio da cara. Bum. É só ir batendo, sabe? Eu que já tenho um pouco de costume com esse jogo. Ó. Agora morre. Beleza. Matei um. Opa. Outro idiota aqui. Quer morrer? Ai, droga, droga, droga. Ó, na cara, bum. Beleza, agora só falta um agente. Já matamos já. Os 3 agentes já foram pra vala. Ah, mais guarda. Ah, vai virar mais agentes. Crush him. Se não me engano, gente, é para subir. Eu não estou enxergando nada. Aposto que vocês também não. Ai, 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 droga. Vamos subindo tudo, gente. Vou matando esses guardas aqui, ó. Caraca, nunca dei um golpe tão grande quanto esse. Beleza, minha gente. Vamos indo. Pular pra cá. Opa, mais guarda. Ai, sabe, os agentes vão
os agentes vão tacando um monte de pedra, a gente precisa saber desviando, tentar não ser acertado. A gente tem que pular quando eles forem tacar a pedra. Beleza. Ai, caraca, não tô sentindo nada. Ah, não, não, não. Ai, ainda bem que eu consegui. Ainda bem que eu consegui me livrar da pedra. Ah, não, não. Isso, tô conseguindo. Aê, achei. Pô, ainda não matei, velho. Toma aqui, ó. Soco na cara. Cadê o... Toma. Beleza, acho que agora já foram todos. Tomara que não apareça mais a gente. Ah, quem tá me atirando? Já morreu já. Seja quem for, já morreu. Eu já matei. Tava querendo me acertar. Morreu. Dançou, se ferrou. Quem tá agindo agora? Ah, vamos cair, se der. Cacete. Ai, eu não tô enxergando nada. Tá tudo escuro aqui. Ah, não, não, merda. Ai, cacetada, caí. Ó, tem vida aqui embaixo. Ué, cadê os caras? Aqui, tem outra vida aqui, tá, gente? Tem vida aqui também. Ué, pra ir pra onde, mano? Caramba, onde é que é pra ir? Acho que é pra atirar nas portas. Ó, gente, não é pra votar. Ó, não é pra votar negativo porque eu tô perdido, não, hein, gente. Pô. Não, não, não. Merda.
eu caí, vou ter que subir de novo. Desculpa, gente, tá? Ó, já quebrei isso aqui. Ó, vida aqui, tá, gente? Se precisar. Tô tentando aqui achar os lugares onde tem vida, só isso. Putz, grilo. Ih, There's a shortcut a few tunnels over. See you back at home. Ah, tá, gente. Era só encontrar. Era só procurar a Capitã Niobe. Depois de matar todo mundo, era só procurar ela e falar com ela. Só isso. Pronto, gente. Já passamos de fase já. Uhum. Então, gente, vamos ficar o vídeo com o vídeo por aqui. Olha só, nova habilidade. Vamos ver. Legal, pô. L1 boa. Tá, vamos comprar então. Vamos adquirir. E tá, gente. Então, pessoal, não se esqueçam de avaliar, comentar, se inscrever no meu canal. Vamos encerrar o vídeo aqui. Um abraço, um aperto de mão. E até mais e fui.